Eu não vou resistir, oh coisa boa, vamos dançar. A difusora é alegria no ar, não? O que é que a Globo Calçado tem de novidade aí pra você, o que que é? Então mostra aí, deixa eu ver. Zé Cirilo, mais uma oferta aqui do sapatênis da Ziron, confortável, macio, dá pra você usar de calça, bermuda, preço só apenas R$ 49,99. Duas Globo Calçado na Rua Grande, Globo e Show dos Calçados na Cidade Operária, Show dos Calçados Jardim América e Show dos Calçados na Rua da Paz.